Calma. O vídeo é da Pacífica, sim. Mas estou aqui com o Kia Soul atrás para provar para vocês que era para estar de Kia Soul. Nada contra o Kia. Mas eu aluguei um carro básico na Alamo e, de repente, estou de Pacífica. E eu conto para vocês tudo agora. Só que mete o dedo nesse like. Se você não é a primeira vez que está aqui e esse conteúdo te interessa ou te ajuda de alguma maneira, se inscreve no canal e dá o like. Bora lá! Sim, é isso mesmo. Vai pelo site da Alamo, pega um carro basicão, aqueles de entrada mesmo. Por uma semana ficou em $300 com todos os seguros. Mas quando você chega no aeroporto em Orlando, tem tanto carro, que muitas vezes não tem o carro básico. Eles te dão um upgrade na hora. Então eles falam assim, escolhe um da fila. Eu simplesmente escolhi o primeiro carro, uma Dodge Ram, que tem o vídeo, inclusive, no canal. Aqui embaixo tem a descrição, vocês podem assistir o vídeo desse carro. O segundo carro, depois eu fiz uma troca com eles, peguei o Pacífica. Então, quer dizer, eu aluguei um carro super barato, mas como eles não têm esse carro em frota, o carro super barato, porque sai muito, eles te dão um upgrade. Então, essa é a dica, isso na Alamo. Eu achei ótimo, foi sensacional e hoje estou mostrando para vocês um carro família pelo preço de um carro standard. Se essa informação foi importante para você, por favor, se inscreve no canal e dá o like nesse vídeo que agora a gente começa a avaliação do Pacífica. São várias as versões da Pacífica aqui nos Estados Unidos. Essa daqui é a versão standard a partir de R$25.000. Errou! Até a versão híbrida na casa dos R$47.000. Então, parece bastante interessante o conjunto desta aqui, que é a versão standard, porque vem com motor V6 de quase 290 cavalos com um câmbio de 9 marchas. Então você pode carregar algo próximo a 1.500 quilos, como por exemplo um jet ski, você engata aí atrás e leva para uma represa. Mas eu quero mostrar o interior, que é o espaço realmente que vale a pena para quem viaja e vem com a família para os Estados Unidos, é extremamente confortável. Começando aqui pelo volante, ó, ele é multifuncional, como qualquer outro multifuncional que a gente já conhece. O painel ele tem analógico e digital aqui no meio, com todas as informações. Esse carro está fazendo uma média de 5 km por litro. Mas para vocês verem assim, ó, o acabamento do carro, eu não vou entrar tanto em detalhes, porque não é um carro que a gente vai comprar no Brasil, né? Ó. Mas tá vendo? Ó, aqui também é plástico, é um carro teoricamente básico para o americano, mas tem um acabamento bonito na lateral, uns tons de bege com marrom misturando com algumas coisas em aço. Aqui você tem a central multimídia. Central multimídia você consegue configurar aquele rádio que é via rádio, né? Uma estação que você escolhe exatamente o que você quer ouvir. Isso é muito legal aqui também. Aqui é o câmbio, você consegue fazer a troca por aqui. Não tem troca esportiva. O carro com a chave presencial, então você não precisa da chave. Deixa eu voltar no pé ali para soltar o pé. O carro vive surpreendendo, cheio de porta-trecos, porta-objetos, saidinhas ali, ó, tomadas. Então, ninguém passa apertado. Outra coisa interessante é o espaço das pernas. Para quem é muito grande, muito alto, olha como é amplo. Não reclamem do meu tênis colorido. Mas olha isso, que bacana que é para quem realmente tem as pernas compridas e precisa de um pouco mais de espaço. Uma grande vantagem é abrir a porta, ó, ela corre. É uma porta fácil. Para as mães aqui nos Estados Unidos ajuda muito. É automático tanto na hora de abrir quanto na hora de fechar. Puxando aqui, você abre um compartimento onde o banco vai ser guardado. Então ele vem, né, para cá. Você empurra com a mão. Lembrando que o banco da frente precisa estar numa posição um pouquinho para frente mesmo, senão ele não faz isso, ele trava. E ó, aqui ele travou a parte de baixo. Espero que tenha travado. E fica todo esse espaço sobrando. Olha só, com os bancos da frente rebatidos, sobrariam os de trás ali e esse espaço todo para a mala e para os loucos que vêm aqui comprar. Mas essa não é a ideia, né? E os últimos dois, ó, puxa a primeira alça aqui e a segunda, um pouquinho mais de força, ele vem o banco aí, deita. No fim a gente finge que é fácil dobrar os bancos, mas na verdade é cansativo, tô até suando. Olha quanto espaço sobra para quem quer realmente só carregar mala ou bagagem. Algumas pacíficas têm a função de você só colocar o pé embaixo e ela abrir,
mas pela chave também, dois toques, ela abre o porta-malas. Aqui, ó, vejam que o espaço não é enorme, então tomem cuidado com o tamanho de mala que vocês irão trazer. E para fechar, a mesma coisa. Como comentei com vocês, o ar-condicionado você regula aqui, ó, para os bancos traseiros, né, para o espaço traseiro. Esses são os dois primeiros. Vejam que eu estou sentada aqui nos últimos bancos, né, que tem apoio, inclusive, de cabeça para todo mundo. E o espaço com relação ao banco que já está regulado da frente é muito amplo. Uma outra coisa que eu gostei foi da inclinação do encosto, que é uma inclinação bacana para ser um, né, sete lugares, para você ficar lá atrás, uma inclinação boa e o espaço também bastante razoável. Ah, lembrando, tem 1,73m. Todos os vidros têm essa telinha que protege do sol todos os ocupantes. Aqui do interior, todos com apoio de braço. O da frente também, um apoio de braço até fininho. Ali um porta-revistas. As saídas do ar-condicionado bastante eficiente. Eu tô com uma aqui na minha cabeça, ó. Muito bom. A parte de trás, o que vale é o ar-condicionado que tá registrado aqui, né? Que vale para todos os ocupantes atrás. E uma coisa que eu vou mostrar para vocês que o americano usa muito, que a gente não usa no Brasil, mas que eu acho que é super legal, é o controle de garagem, né? A gente pode programar aqui a garagem, o controle e abrir e fechar pelo carro. Outro detalhe, se você acionar esse botão, o banco dianteiro, ele vai naquela posição, ó, para você poder sair e entrar com mais facilidade. Você aperta aqui, ó, ele volta à posição anterior. O Pacifica conta com 287 HPs, com um câmbio de 9 marchas, que é bastante eficiente, bem escalonado, né? O que é bastante curioso com relação ao consumo. O carro está fazendo uma média de 5,5, 6 na gasolina, o que, não, ao meu ver, não é um consumo tão atraente, né? É, levando em consideração que a gente tem um câmbio aí um pouquinho melhor. Esse motor de 3,6 litros é um motor não turbo ainda, um motor aspirado, talvez. É, o consumo se deve ao peso do carro, que está na casa dos quase 2 mil quilos. E esse motor puxa bem, a gente consegue ter um bom rendimento. Tem 27 kg força metro de torque aproximadamente. Então você vê que o carro vai bem, o carro sai bem. Mas tem um consumo sim bastante alto, né, para os motores atuais, para as tecnologias atuais. O Pacifica conta com 287 HPs, com um câmbio de 9 marchas, que é bastante eficiente, bem escalonado, né? O que é bastante curioso com relação ao consumo. O carro está fazendo uma média de 5,5, 6 na gasolina, o que, não, ao meu ver, não é um consumo tão atraente, né? É, levando em consideração que a gente tem um câmbio aí um pouquinho melhor. Esse motor de 3,6 litros é um motor não turbo ainda, um motor aspirado. Talvez o consumo se deve ao peso do carro, que está na casa dos quase 2 mil quilos. E esse motor puxa bem, a gente consegue ter um bom rendimento. Tem 27 kg força metro de torque aproximadamente. Então você vê que o carro vai bem, o carro sai bem, mas tem um consumo sim bastante alto, né? Para os motores atuais, para as tecnologias atuais. Dirigindo essa minivan pelos Estados Unidos, eu percebo que, com relação ao Town Country, que é a versão antecessora a essa versão aqui, até eles estão descontinuando, né, a Town Country, não existe mais. Existem nas locadoras, mas não existem novas versões para você comprar zero quilômetro aqui. Partindo de 30 a 31 mil reais, essa minivan. É, a diferença dela principal para mim é a posição de guiar. Ela tem muito mais relação a um carro do que a antecessora Town Country, mas eu achava a Town Country mais robusta, mais parrudona. A sensação que dá é que ela resiste mais. Eu estou sentindo a Pacifica um pouco mole, a frente muito macia, meio bobona mesmo, sabe? A frente balançando. Posso até correr o risco de dizer que tem algum amortecedor aqui falhando já. Fica um carro de aluguel, tá com quase 30 mil milhas, não é um carro pouco rodado, já é um carro bastante rodado.
E eu percebo que realmente a frente tá mais macia, mais mole do que o que eu gostaria, e muito mais macia e mais mole do que a Town Encounter que eu testei a versão anterior aqui nos Estados Unidos também. Mas no final é uma boa opção para quem viaja com a família para os Estados Unidos. É um carro eficiente, um carro que abre a porta na lateral, então é fácil de entrar, fácil de sair. Às vezes vem com pessoas com mais idade e é fácil acesso. Realmente é uma minivan mais amistosa, mais parecida com um carro. Você percebe que ela é muito mais comprida do que larga, então a sensação de direção é realmente de um carro comum. Isso facilita para qualquer pessoa. E, enfim, é isso. Valeu! Foi um bom teste aí. Boa, garota. Até a próxima. Bem, pessoal, é isso. Eu vou ficando por aqui. Se vierem aos Estados Unidos, ó, lembrem-se de trazer malas pequenas para caber aqui no corredor, inclusive da van, se a van estiver lotada, né, com a família. Espero que esse vídeo tenha servido de alguma coisa. Se gostou, deixa o like e até a próxima. Beijos. Fui. Tchau.